Oi, pessoal. Eu tô apresentando o Escola da Inteligência. Sim. Esses são o quê? Os animais da Escola da Inteligência? O Grilo. Ah, que legal. Da Macaco Totó. He can jump in the stick. O passarinho Cantor. Ela tem só asas. Ah. O Sapo Babá. Sapo Babá. O Sapo Babá. O Corujão. A coruja. Professor Coruja. Ah, ok. Onça. Ah, o quê? A onça. A onça. Que é que? Javali. He can't jump or hop or walk. He can walk. Mas eu não tenho uma escola da Inteligência, Cobra. Já tava rasgado. Ah, foi o irmãozinho que rasgou. Não em inglês. Agora você vai falar inglês? É isso? Então pode falar. Don't speak in English. Ah, hi. That's okay. Hi, children. This is my animals and television school. What animal is this? This is a monkey caterpillar. He can jump in the stick. This is my bird. Frogs can jump in the leaves. What animal is this? Teacher owl. Do you know 5 plus 2 equals 7? What animal is this? Jaguar.